Ela também adora cozinhar. Então, levamos os livros da Ana Maria para ela aprender umas receitinhas brasileiras, né? O Louro José e a Caixinha de Brigadeiros também fizeram sucesso com a cantora. E ela ainda mandou um recado especial para Ana Maria. Ana Maria, thank you so much for your cookbooks and thank you so much for having me on the program. I can't wait to meet you.